Apresentou com a Gleice e com Dilma. Dilma porque vai continuar nas mudanças do Brasil para a gente avançar muito mais. Com Gleice pela mudança no Paraná. Com Ricardo Gomide pela juventude no Senado. Vamos se aposentar em alguns dias. É Dilma, tá? Dilma como presidenta, Gleice como governadora e Gomide senadora. Muda Paraná.